Yeah, I like the rhymes. All of us are born with the miraculous ability to determine the direction Salve, from which sounds Beleza? approach us. Let us venture into new and uncharted land. People get shook up, you know, when I'm introduced as God. Energetic, poetic and athletic. You know I get down and dirty when it's time to set it. I'm tearing through, clean your scene like ammonia. I drown ya, flood four corners, the perimeter. I wonder, cause earthquakes. Salve, salve! Tá começando mais um skate do Corre. Eu tô aqui montando meu skate na Deluxe. A X-Kine me fortaleceu umas peças aqui, vou mostrar aí pra vocês. Se liga. What it used to. Microphone check 1, 2. I hit the atmosphere. Give MCs visions of comics. Technique hit by force the earth I hit and bomb it. Immaculate conception with the weapon. Emitting mind-boggling forms to mental sections. Beats is cooked, bass burning like it's lava. Throwing shit together more iller than MacGyver. I never tire, spirit live like a wire. I came to let you know fantasies burn like desires. Before I go on this mic I show pity. Coast to coast. E eu vou usar com o shape da Spot 8.25, os truques na medida 149. Aqui é uma chavinha, ó. Tem a chave daqui para regular aqui as rodas e os parafusinhos de base, que é 10. Aqui, ó. E tem o jogo de rodas e os rolamentos da X-Kine também. X-Kine. Esses pads aqui, eles é para usar embaixo do truque para ajudar a amortecer e não quebrar com facilidade e também deixar o truque um pouco mais alto. Então é isso, vou montar o skate aí. Cola. Bom, é isso. Vou usar esse shape aqui e é isso, vamos montar aí. Vou colocar a lixa primeiro. Heavens cradled my birth. Time to get down for my crown and show you what it's worth. My energy levels about to reach the proximity. Perverted monk, I whirlwind through cities. Friends prefer to call him just plain God. Yeah, I whirlwind through cities. Influential, scientifical power. My mental violence will shower, devour at a crazy rate. The intentions on reminiscence is essential. On how I had dreams of a youth, now monumental. It's coming true. Things I said have come to pass. That MCs would get busy, but still won't get no cash. Some talents get the stash, but skills are half as yours. It's not about styles, it's what the crowd you has applauds. This unified circle, slip up it hurts you. So I spread forth and my thoughts make miracles. With my syllables, I'm killing you, but never softly. I'm unique, my critique speaks of my physique. From Chicago to Cairo, skills like the mic. Olha só que style que fica. Bem legal, né? Agora eu só vou lixar as laterais e já era. Agora os parafusinhos, ó. Colocar os parafusos aqui e colocar os truques. Devour at a crazy rate. Yeah, I whirlwind through cities. Influential, scientifical power. My mental violence will shower, devour at a crazy rate. Yeah, I whirlwind through cities. Influential, scientifical power. My mental. Ó, isso aqui é os pads. Ó como funciona, se liga. Você põe ele aqui assim, ó, embaixo do truque. Aí só vem aqui, ó, se liga. Pronto, olha como fica. Agora é só apertar e já era. Aí vamos para a última parte aqui do processo, que é roda e rolamento. E já era, o skate tá montado, mano. Simplão. Aí já era, dor de finalizado. Ficou da hora, hein? Ó. Só tenho a agradecer a X-Kine, a Deluxe, que fortaleceu todas as peças aí, ó. Exceto o shape que eu peguei lá na Spot.
É da hora ter essas marcas aí fortalecendo os atletas, fortalecendo as pistas locais construídas pelos skatistas. A X-Kine mesmo e a Spot estão fazendo um projetinho lá na fonte da Pompeia junto com outros skatistas locais. Estão construindo uma 45 lá, fizeram mais uma parte do chão. E eu tô pensando em colar lá de novo. Já tem vídeo no canal andando lá. E é isso, mano. Vamos andar de skate agora. Vamos ver como é que ficou o shape novo aí. Skatinho novo. Cola. Colei aqui na pista pra treinar uns flipinhos. Porque ontem choveu o dia inteiro, né? E vamos aí, ó. O Miguel tá ali mandando umas manobras. Menino é bom. At your graduation, we celebrate your ass, but not your education. I'm no different, I'm just a man on the surface. Move about your flesh, but I understand your purpose. Objectify the few, just wanna make it right. Understand, you have. Vou mandar um flipinho aqui, ó, passando. Tava treinando uns flipinhos aqui. Aí eu tava mandando um flip ali no spine. Tava treinando subir o spine pra cima de fake flip, que é meio difícil. What up, young world? I wrote this from the heavens to let you know that every single day is a blessing, even at your lowest point. Fight off the depression, shine from within, don't let them dim your progression. The youth is forgotten. Caralho, é bem provável que tenha cortado esse kick, hein? A câmera demorou pra ativar. A chuva me persegue. Você acredita que começou a chover de novo, velho? Ó. É isso. Chega por hoje. Vamos se trombar no próximo vídeo, então. É nóis. Se inscreve aí no canal, hein? Já chegamos aí nos 1000 inscritos. Falta pouco. Vamos. Skateboard.